10, agora aqui no bairro Iririú, em Joinville, porque eu estou no Iririú Utilitários para toda Santa Catarina, agora no SBT. Iririú Utilitários tem para você ofertas incríveis. Você precisa de um furgão, precisa de uma picape, precisa de custo-benefício que traduz em economia para a sua empresa? Então manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela, porque a partir de agora você vai conferir as melhores ofertas do Iririú Utilitários. Edu, bom dia, seja bem-vindo ao programa Carro Bem 10, agora para toda Santa Catarina, e vamos vender muito mais. Bom dia, Fábio, show de bola, loja lotada, muito utilitário para você, utilitário, caminhonete, me chama nesse WhatsApp que eu tenho o melhor negócio para você. Muito bem, olha só a primeira oferta do Iririú Utilitários, eu tenho para você, aqui na loja do Edu, esta Volkswagen Saveiro 1.6, é uma 2012, ela é completa, tá bem calçada de pneus, de 28.800 por 26.800, é dois mil de desconto, gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela, mais uma super oferta, Fiat Ducato, esta é uma Max Cargo Teto Alto 2015, é o ano da Impecável, de 75.900 por 73.900, 73.900, é dois mil de desconto, gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela, e melhor, o melhor de tudo é que você aqui pode financiar até 100%, é zero de entrada. Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela e não perde oportunidade. Mais uma super oferta, Renault Kangoo 1.6, esta é completa, 2016, tá maravilhosa, bem calçada de pneus, de 40.900 por 38.900, 38.900 é dois mil de desconto. Agora, olha só, esta Saveiro cabine estendida, tá maravilhosa, ela é completa, motor 1.6, 2013, de 34.900 por 32.900, 32.900 é dois mil de desconto. São ofertas do Iririú Utilitários, loja de Joinville, que atende toda Santa Catarina, com as melhores ofertas em utilitários para você. Mais uma, Fiat Ducato, esta é uma Max Cargo Teto Alto, esta é uma 2011, olha só que preço, de 57.900 por 55.900, 55.900 é dois mil de desconto, e o melhor, aqui dá financiamento, você nem mete a mão no bolso agora. Para fechar as ofertas do Iririú Utilitários, que atende toda Santa Catarina com as melhores ofertas, nós preparamos para você esta Amarok Highline, câmbio automático, é uma 4x4 2014, de 101.900 por 98.900, nesta é três mil de desconto. E tem muito mais aqui no Pátio Edu, porque a loja está lotada de utilitários incríveis com preços bacana. Show de bola, Fábio. Me chama nesse WhatsApp que eu tenho o melhor negócio para vocês. Financiamento 100% autônomo. Você quer ser seu patrão do seu próprio negócio, me chama que eu tenho um negócio bom para você. Muito bem. Precisa de um utilitário? Então vem para cá. Vem para Iririú Utilitários de Joinville. Atende toda Santa Catarina com ofertas incríveis esperando por você.